por que que a gente precisa sintetizar hidrogênio? Na natureza não tem. Mas, e aí, porque na natureza não tem, ou tem uma quantidade muito baixa, a gente acaba sintetizando. Por que que a gente precisa sintetizar? Porque ele é importante para alguns processos industriais. E um dos processos, assim, mais importante do ponto de vista histórico é o processo de produção da amônia, que é o NH3, né? O processo Haber-Bosch. Na realidade, essa reação eu considero bastante interessante. Porque, na realidade, a síntese da amônia, ela ocorreu na época da Segunda Guerra Mundial. Os alemães, eles precisavam de compostos nitrogenados para a produção de explosivos. E eles utilizavam o salitre do Chile, que é o nitrato de sódio. Então, os chilenos, na realidade, vendiam o nitrato de sódio para os alemães, e os alemães utilizavam o nitrato para a produção dos explosivos. E aí a Inglaterra, sabendo disso, ela faz um bloqueio naval, né, dificultando a chegada desses navios chilenos com o salitre, né, com o nitrato de sódio na Alemanha, dificultando, né, porque os alemães tinham, né, digamos assim, a tecnologia, né, não sei nem se seria essa palavra, mas eles tinham uma vantagem, por conta de saber sintetizar esses explosivos nitrogenados, né? Coisa que a Inglaterra não tinha. Então, se houve esse bloqueio naval, dificultava a chegada desses compostos nitrogenados na Alemanha, né? Do nitrato na Alemanha. E aí foi toda uma corrida na Alemanha para tentar produzir o nitrato, dentro do próprio país, e com isso não precisava mais depender desses compostos do nitrato proveniente do Chile, tá? Então, na realidade, a amônia, ela foi uma maneira de se extrair o nitrogênio presente na atmosfera e transformar numa substância contendo nitrogênio que seja reativa, que no caso seria a amônia, porque a partir da amônia eles conseguiram chegar no nitrato. Então, na realidade, o processo Haber-Bosch, ele está tanto, né, tanto relacionado com o desenvolvimento aí de explosivos para a Segunda Guerra, como contribuiu bastante também para a indústria de fertilizantes. Então, aqui entra toda uma questão dos equilíbrios químicos, né? Também não vou dar tanto detalhe sobre isso, mas era uma reação extremamente difícil de ser realizada. E é uma reação que ela é feita utilizando o nitrogênio, que é extremamente abundante na atmosfera, mas não é reativo, com hidrogênio, ok? E aí nós temos a produção de amônia, tá? O que que acontece? Essa reação, ela era muito complicada de ser realizada, porque é uma reação reversível, né? É uma reação que envolve equilíbrio químico. Então, é um processo reversível. Então, a reação, ela ocorre num sentido e ela ocorre também no sentido reverso, tá? Então, o que que acontece aqui na realidade? Considerando esse princípio de Le Chatelier, que é o que rege o equilíbrio químico, quando nós temos uma perturbação num sistema que está em equilíbrio, quando eu falo em equilíbrio, significa que eu tenho um processo reversível, tá? Ele tende a se reajustar para reduzir o mínimo do efeito da perturbação. Então, o que que isso significa? Essa reação, quando ela era feita na realidade, observava-se que formava uma quantidade pequena de amônia e a reação parava. Mas não é que a reação parava, é que essa amônia que era produzida, na realidade, ela era decomposta nos reagentes de partida, em nitrogênio e hidrogênio, tudo bem? Porque é uma reação reversível, tá? Então, como que a gente pode melhorar o rendimento dessa reação? Deslocando o equilíbrio no sentido da formação da amônia. Ok? Então, o que que a gente sabe? Se eu aumentar, de acordo com o princípio de Le Chatelier, se eu aumentar a concentração de um desses reagentes, eu desloco, aumentei a concentração, o equilíbrio vai deslocar para compensar, para reajustar, né, essa mudança que eu realizei. Então, se eu aumentar a concentração desses reagentes, o equilíbrio desloca para a direita. Só que aumentar a concentração de nitrogênio atmosférico e de hidrogênio atmosférico era difícil no momento. Então, o que que Haber, na realidade, ele realizou?
ele colocou um sistema de resfriamento, né, um sistema que promovia a refrigeração, e com isso, essa amônia que era produzida no estado gasoso, ela começava a se condensar, ou seja, a amônia que estava gasosa passava a se tornar líquida. E com isso, ele removia a amônia gasosa do meio reacional. E se eu removi a amônia, o equilíbrio vai se deslocando, tirei uma molécula de amônia. As moléculas de nitrogênio e H2 vão reagir de novo para repor. Então, cada molécula de amônia que era condensada, a reação era deslocada para repor essa quantidade de amônia no sistema. E com isso, ele consegue aumentar o rendimento dessa reação. Então, essa foi a primeira etapa, que era a implementação de um sistema de refrigeração para condensar a amônia. E aí, em seguida, o que ele fez? Ele realizava essa reação, na realidade, em alta pressão, porque se a gente observar a quantidade, né, os gases, na realidade, que são formados, se eles estão na mesma condição de pressão e temperatura, o volume é proporcional à quantidade de mols. Então, se a gente observar quantos mols nós temos no reagente, nós temos 4 mols, né, somando nitrogênio mais hidrogênio, somam-se 4 mols. E no produto, nós temos 2 mols de amônia. Então, a proporção de volume de reagente e produto é de 4 para 2. Se o volume é maior no produto, no reagente, significa que no reagente a pressão, né, se eu trabalhar com baixa pressão, eu desloco para o lado de maior volume, porque o lado de maior volume está menos compactado, né, se a gente observar nisso. E o lado de menor volume está mais compactado. Então, o aumento da pressão, ele facilita, na realidade, o deslocamento do equilíbrio, né, e com isso aumenta o rendimento da reação para o lado de volume menor. Então, por isso essa reação era feita sobre altas pressões, tá bom? E além disso, né, é uma reação exotérmica na realidade, né? Então, se ela é uma reação exotérmica, ela libera calor, e aí o resfriamento acaba facilitando também reações exotérmicas, mas também era necessário a utilização de alta temperatura, porque em alta temperatura você aumentava a velocidade de reação por conta do aumento dos choques entre as partículas, tá? E também era necessário a utilização de um catalisador, ok? Para aumentar a velocidade da reação. Qual o sentido da reação? É a velocidade, ela é alterada, ok? Nos dois sentidos da reação, pessoal. Sempre que a gente tem um processo em equilíbrio, a reação ocorre nos dois sentidos. Mas a velocidade acaba sendo a mesma, né? Então, o que o catalisador faz? Ele aumenta a velocidade no sentido 1, que seria no sentido de formação da amônia, tudo bem? E ele aumenta a velocidade no sentido 2, que seria a decomposição da amônia. Então, ele aumenta essas duas velocidades na mesma situação. Então, o que é importante é que o catalisador, ele não mexe no equilíbrio da reação. Por quê? Porque, na realidade, ele aumenta igualmente a velocidade nos dois sentidos. Nós vamos ter uma aula, nesse conjunto de aulas aqui de química inorgânica, exclusiva sobre catalisadores, tá? E aí vocês vão entender um pouquinho melhor. Mas aqui, nesse momento, o que nos interessa é que o catalisador, ele é utilizado para acelerar a velocidade da reação, tá? Então, a síntese da amônia, pessoal, ela marca algo muito importante, porque é a partir da amônia que nós podemos produzir diversos outros compostos nitrogenados. Isso contribuiu muito para a Segunda Guerra Mundial, né, para a indústria de armamentos na época, e também contribuiu muito para a indústria de fertilizantes. E sem hidrogênio a gente não produz amônia. Então, esse é um dos objetivos em relação à produção de hidrogênio. Então, ele é utilizado na síntese da amônia. A gente também pode produzir metanol numa escala pequena, tá bom? O hidrogênio na presença de monóxido de carbono, um catalisador de cobre e zinco, nós chegamos na produção do metanol, tá? Grande parte do hidrogênio obtido no Brasil vem da reforma ao vapor e é utilizado na síntese da amônia, tá? Essa é a principal importância do hidrogênio.